Momento do administrador. O presidente do CRADF, Carlos Alberto, fala sobre a instituição e as eleições desse ano. Boa tarde a todos e a todas, em especial os profissionais de administração, administradores e tecnólogos aqui do Distrito Federal. Eu estou aqui hoje para conversar com todos vocês, falar sobre o nosso aniversário. No último dia 9 de setembro, nós comemoramos o Dia do Administrador, que é o dia maior, a data máxima da nossa profissão, mas na realidade tivemos um mês inteiro de comemorações. Nós tivemos algumas atividades importantes nesse mês. No dia 6 de setembro, nós comemoramos aqui numa plenária comemorativa na sede do Conselho Regional de Administração do DF, uma plenária com todos os nossos conselheiros, convidados, o meio político, para inclusive inaugurar as nossas novas instalações. Adquirimos uma nova sala aqui ao nosso lado para poder propiciar a vocês, administradores, um melhor atendimento, um centro de capacitação, enfim, melhorar a qualidade dos serviços prestados do Conselho a vocês que estão aqui prestigiando o nosso Conselho de Administração. Tivemos duas sessões solenes. Uma sessão solene na Câmara Legislativa do DF, em que pessoas foram homenageadas, administradores importantes da cidade, e também na Câmara dos Deputados, onde pudemos falar para o Brasil inteiro, em rede nacional e ao vivo, para toda a população do Brasil, sobre a importância da nossa profissão, do nosso papel no mercado de trabalho e da responsabilidade que temos com o desenvolvimento das empresas privadas e das administrações públicas também. E agora, no último dia 25 e 26, tivemos também o Congresso dos Profissionais de Administração, o maior evento da nossa categoria aqui no Distrito Federal. Tivemos a oportunidade de reunir ilustres administradores que puderam trazer a sua experiência, a sua possibilidade de informar e de capacitar os profissionais para os novos desafios que se apresentam à nossa classe. Então tivemos líderes importantes da cidade que são administradores, como por exemplo o Avaldir, presidente da CETIS, tivemos a Janete do Laboratório SEIB, uma grande personalidade no mercado de trabalho, tivemos o Hélio Queiroz, um administrador, dono do grupo Alô Brasília, tivemos o Grangeiro falando sobre a administração e a oportunidade de mercado para os nossos profissionais na seara pública, enfim, uma grande festa onde pudemos discutir, trocar experiências e compartilhar com todos os administradores aquilo que é importante para o crescimento da nossa profissão. E muito mais ainda importante, a possibilidade de apresentar à sociedade o nosso papel, a nossa contribuição a dar. Porque, como sempre digo, nós somos uma nação administração. E, ainda que todas as profissões sejam muito importantes, todas elas precisam beber na fonte da administração, porque a administração, eu diria, é verdadeiramente o segredo do sucesso e do crescimento das empresas públicas e privadas nesse país. Se há que se melhorar no atendimento ao cidadão, nos serviços públicos, nessas empresas privadas, na parte de atendimento ao consumidor, é porque essencialmente precisamos falar de gestão. O que está pegando, na verdade, hoje é essa falta de administração, é essa dificuldade que as pessoas têm de prestar bom serviço. E o administrador e o tecnólogo têm muito a contribuir com isso. E faria uma convocação aos senhores e senhoras. Agora, no mês de outubro, teremos dia 25 de outubro, a eleição da nossa classe. Então é importante que você, administrador, você, tecnólogo, esteja em dia com as suas obrigações, com as suas anuidades, que atualize o seu cadastro, isso é muito importante. Põe o seu endereço em dia, deixe as suas informações disponíveis para que as nossas cédulas de votação, senhas, possam ser enviadas. Porque a administração está à frente de muita gente nas outras profissões, porque fazemos as eleições totalmente eletrônicas. E é importante que você participe, você precisa receber a sua senha em casa. Senão você não vai poder votar e exercer o seu livre e soberano direito de escolher o futuro da sua profissão. Então, põe a sua vida em dia, atualize seu cadastro, ligue para o conselho, visite o nosso site e participe dia 25 de outubro. Esse é o dia da grande comemoração da festa da democracia dos administradores e tecnólogos aqui no Distrito Federal. Muito obrigado e espero contar com vocês na próxima semana. Traremos novas dicas, oportunidades do mercado de trabalho, o que está acontecendo no mundo da administração. Traremos coisas importantes na próxima semana para vocês. Até lá!